a skunk. My foot do. Come, come, bang, bang, bang. Vem! O que tu faz isso aí? Come! Come on! Olha só! Eu sei! Como é que eu ponho o sumo? Tu tienes que correr la fucking alumbre! Mira isso! Vem! Come! Come, boy, let's go. Hey, hazme caso, diablo, carajo. Oh. Está poniendo de espalda. Adam, se atreve a tirar.